Avoir tous les changes de color à Ken ou non? Bah, c'est pas encore. Ok. Et what the price? Ça dépend. De quoi? Can you speak in English, please? Can I have the prices of your product? The price. This technology already exists, so what are your requirements? Okay. And technology is qual é a vossa inovação para melhorar? Boa. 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 It's cheaper. Wait, Marcelo, you didn't ask a question. Uma melhoria, a questão é essa, o que é que vai melhorar? Será a questão de ser um preço mais competitivo, ok? Uma vez que, ou ser pretendem apenas por ser um concorrente de outras marcas que já existiam no mercado. Não, não. Water. Only water. Just water. So, okay, let's go for now. Okay, thank you.